Tem a pessoa de moto aí. Curva na cara, enfim, é tenso demais. Bom, complicado. Então a gente começa aqui o nosso programa relatando isso, né? Uma coisa que costuma acontecer em pessoas. Ah, dá uma olhada, seu Rogério. Aí, Túlio, isso aqui que é furo de reportagem, Túlio, ó. Meu Deus, pai!